Legal, né? Espera aí. Espera. Que lindo! Olha! Piscina parece! Tá sobre. Olha só, pessoal. Deixa eu ver. Não é legal? Não, moto, eu não. Olha que legal, pessoal. Olha daqui. Eu tenho um lá embaixo. Não é melhor Mais um cara companheiro. Aqui, pessoal. Ah, vai cair o celular. Não vai. Pronto. Não. Oh, é o chapéuzinho. Por ali, por aqui, o vento ali. Caminho no caminho. Joãozinho e Maria, pra casa do pão de gengibre. A escada! Vixe. Então, agora a gente tá indo pra casa do pão de gengibre. Gente lá dentro. Tem bastante gente lá dentro. Colocou a sua caixa e saiu. Todos que passavam olhavam para ele. Eu não consigo ver. Ele ia passando, um passarinho. Já que eu sou tão rápido, eu vou pegar esse passarinho antes dele voar. Um passarinho lá no ladinho, piano. Só que ele não viu que o passarinho estava com o pezinho enroscado no ar. Ele pegou, nossa, eu sou muito rápido. Pegou o passarinho e pôs no outro bolso, que não era do queijo. Eu não queria o passarinho comer o queijo. Andou mais. Eu achei muito feio.
bruxa muito feia. Porque ela tava com a cara mesmo bem. Só que ela sabe imitar bem. Vão lá na frente, lá para lá pra tirar foto lá. Bem na esquininha lá. Lugar bem bonito tirar foto. Tem uma mini cachoeirinha ali. Cadê o papai? Nem encher a chave. Olha aqui. Bom dia, estão cansadas, você tá? Começaram um pedaço dessa casa tão engraçado. Porque eu não sabia que lá morava uma bruxa me cagaria. Eu venho do norte, quando eu era criança. E foi assim que a bruxa, a Xuxa malvada, vendeu um joguinho numa gaiola. Olha o Maria, tamanho sua do- empregada. Vê se o forno está bem quente para assar o pão. Ah, dona bruxa, sem ver não. Tem que chamar ali. Achando isso uma graça, mas esse dia vira fumaça. Olha aí! Oi, estamos chegando. Vamos chegar no final da história. Agora que a Maria e seu amigo, sem demora, pegam o tesouro da bruxa e vão embora. O outro lá. Eu tô com fome. E agora? A bruxa vai pegar? Chega. Esse é o lenhador. Nossa, o lenhador parece uma bruxa. Chegam eles na casa e finalmente com toda a família feliz para sempre. Acabou a história. Agora o jogo não é livre. Hã? Nem me toca.